YouTube, galerinha do meu canal, tudo bem com vocês? Tony2T, HRQ, Deus abençoe o rolê. Uou! E hoje já estamos 4 e 5 horas da manhã fazendo bagunça. Vamos sair hoje com um rolezinho pro canal. Daquele jeitão, o Bozão já tá na rua já. Cadê a Dora? Cadê a Dora? Hoje é dia de Aparecida, né não, mozão? Então, vamos que vamos. Vamos conhecer o pessoal que vai estar indo com a gente, né? Porque esse daqui tá me enrolando de fazer rolê, de nós marcar, sair, aparecer no canal, que é o quê? Uno Vlogs, né, fi? Chama! Não, hein? Então vamos de acordar. Ele daqui convidou, ele queria ir, então o rolê tá acontecendo por ele, hein? Mais uma vez, mais uma vez. Vai estar com o palinho da massa aí. E nós vamos, milhão, vamos. É nóis. Gente, vou tentar gravar pra vocês tudo aí que vai estar acontecendo. Tô com uma surpresinha, consegui colocar a GoPro na cabeça, então vou estar gravando um pouquinho do caminho pra vocês. Espero que vocês gostem. É daquele jeitão. Segue a vinheta produção e logo em seguida já vai estar lá na pista. Vem! Não haverá perdão quando meu golzinho passar. Não vai nem me ver quando a poeira baixar. Quadrado rebaixado, motorzão AP, CL ou GL, se encarar tu vai perder. Não haverá, não haverá perdão, não haverá. Se os playboy vim embaçar, não haverá, não haverá perdão, não haverá. Meu golzinho vai respeitar. Quadrado rebaixado, meu velhinho amado. Na linha de chegada, pode crer que só dá nós. Na avenida do KM, quero ver playboy pegar. No jet eu sou mais louco que os neguinhos do GTA. Fi, acelera boy, respeita os golzinho. Na linha de chegada, boy, nenhum vai rir de mim. Seu carro é zero fudidão, mas não vai dar pra você. Tenho 1.8 motivos pra tu perder. Motorzão turbo AP, aspirado CHT. Fico lindo pra caralho dentro da versão GT. O investimento aqui é alto, meu golzinho não deixa falha, Joe. Chama atenção sua nave, mas é nós que dá o show. Aqui tem lata, não é papel colado. Uma hora depois. Legal de me humilhar, né, gente? É fácil assim.
É, galerinha, vamos ver se vai dar pra abastecer. Golzão do Aldo agora. Aqui, ó. É raro às vezes que o gol fica assim, ó. O tanque tava cheinho. Nossa, a pisada já deu nisso, já. Uma moralzinha, devagarzinho. Vai, Rafa, vê se aqui não tem. Vê se aqui tem. Caraca, tá pisando que tá bebendo, né, viado? Ixi, cara. Tô gravando, ó, quem tá com nós. Ai, ai, viu, fica essa câmera na boca. Lógico, vocês vão aparecer no canalzinho de leves. Tá, vai lá. Ih, cara, deixou o neon ligado. É, galera. Eu não sei se o áudio da GoPro é bom, se não é. É o primeiro teste dela, se dizer. Eu tava sem cartão de memória pra ela e não tava usando ela. Também nunca tinha usado o teste depois que eu comprei. Mas é isso, rapaziada. Agora vamos ver o que vai dar. Cadê meu boné? Ele pegou meu boné. Ai, ai. É, galerinha, a primeira parada com o pessoal aí. Olha a turminha toda. Cê é doido. Vai bater os 200, Aldão? Tá. Não dá? Painel de 320, você fala pra mim que não dá pra bater 200 aí, mano. É foda, né? Isso me quebra. Vamos que vamos, pessoal. Já vamos sair. O Palhão abandonou nós, mas agora nos tá faltando uns 15 minutos pra chegar. Uns 15 minutos mais pra chegar. 11 minutos para chegar, então agora ele vai acompanhar nós nesse caminho. Tô com a GoPro, vamos torcer para as imagens ficarem boas. Vamos torcer. Vem que vem. Galerinha, estamos chegando. Falta alguns minutinhos. E é isso aí. Gente, eu não sei se o áudio dessa câmera é bom. Então, se eu perder esse áudio, vai ficar com música. Galerinha, deixa eu avisar, eu não tô acelerando muito, porque meu carro tá travado em menos 0,5, mano. Eu tinha acertado ele com 0,8, só que não tá enchendo 0,8 aqui na via. Lá na quebrada ele sobe, aqui agora na via a válvula tá ficando aberta. Mas igual conversei com a rapaziada lá, mano, vou colocar este gauge nesse carro, porque a minha turbina é sistema de mola, tá ligado? Aí, tipo, não fica regulado esse bagulho. Foi a mesma coisa que eu fui pra Race Valley. Aí esse vale desse mesmo BO, mano. É foda. Tá enchendo 0,5. Um pouquinho antes do 0,5 ele trava. Por isso que não tá dando aquele giro alto, subindo forte. Mas mesmo assim, mano, sai de turbo. Já era, aceita. Ó o Neira da massa. É, o Palio da massa. É que eu tô lembrando do Marcelo.
Estamos chegando, rapaziada. Vem que vem. Chegamos, rapaziada. Estamos aparecidos, hein? Maldito, como sempre, chegando fazendo muito barulho. E aí, amor, tudo certo? Saiu. É que tá patinando a embreagem. Não sei nem se ele vai conseguir subir aqui. Deixa eu afastar um pouquinho, senão ele vai precisar descer. A embreagem dele tá patinando muito, mano. Quanto que é? Débito? Débito? Bom dia. Chegamos, rapaziada. Chegamos, galerinha. Chegamos. Vai deixar a sua carteira na minha bolsa, o que mais? O que é? No carro? Não, na minha bolsa. Uma carteira. Só a carteira? Só. Aí, pessoal, chegamos. Olha um Mustang, amor. Caralho, rapaziada, olha esse Mustang, que louco. Top. Shelby Cobra. Né, não? Olha o Aldo. Já vai prender o carro já. Bem feito, ficou andando com a bunda pra cima. Volta com a porra hoje. Tô vendo. Ele entrou na onde? Não sei. Ixi, acho que vaga lá só lá pra baixo. Olha ali. O Aldo, onde chega, ele já chega representando, né, rapaziada? Não tem como. Quase atropelou mesmo, mano. Vocês é doido, filho. É, devagarzinho, chegamos. Fica de olho em vaga aí, hein, amor. Aí, gente. Onde que sobe? Pra cá? É. Eu vi ele indo pra lá. É mais pra lá. Caraca, pessoal, pior que todo mundo olha, mano. Não tem nem como. O bagulho tá escapando, gritando. Oi. Sonhando com um cara com uma câmera no nariz. É. Mô, tira uma foto depois pra me mostrar, pessoal, como que tá isso. Onde tá esse B6? Aqui, ó, B5. B6, cadê B6? Olha eles ali, ó. Vou deixar aqui. Não. Não.
Oremos. Ó Deus eterno e todo poderoso, que levastes a glória do céu em corpo e alma a Imaculada Virgem Maria, Mãe do vosso Filho. Dai. Aí galera, estamos aqui, acabamos de sair da missa, como vocês podem ver. Tá daquele jeito. Tá gostando? Família do Aldo aí. E agora nós estamos esperando a mãe da Júlia para nós subir lá para a antiga igreja, para quem não conhece. Estou debaixo do sino aqui, ó. Grande, hein? É, eu tô gravando o máximo possível, mas nem estou muito ligado nas câmeras. Mas vocês vão pegar bastante cenas aí. Aí, galerinha. Vamos subir a passarela? Para quem nunca subiu, vai subir agora. Vamos. O Aldito vai fazer a passarela dessa vez. Primeira vez na vida dele. Não é não? Dá pra ver a ferinha, Júlia. Olha a mãe animada. Mas assim não é nada. Olha a feira, mãe. Não, a feira tava ali, ó. A feira do outro lado. A feira pra lá. E aí, Duda? Primeira vez também? Hã? Primeira vez também? É, na passarela sim. Minha mãe nunca trouxe a gente. Ah, lá tem uns restaurantes da hora, hein? Mãe, é a primeira vez lá na passarela também? Não, já vi uma duas. Oxe, pai, vai pra onde, filho? Ele te quer pedir a barriga. Ele tá com pressa. Senti o cheiro do lambari. Devagarzinho, pessoal. Olha lá, a feira é lá. Ó. Olha lá, mãe. Fala galerinha, eu já tô aqui em casa. Infelizmente eu não gravei uma finalização lá porque as câmeras descarregaram, então ficou por isso mesmo. Mas aí, eu vim aqui me despedir de vocês. Espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo. Vim falar sobre o áudio da GoPro. Eu não curti muito, como vocês podem ter visto, não ficou muito legal, mas eu já tenho outras formas de fazer o áudio melhorar, então nos próximos vídeos cada vez mais eu vou estar melhorando para vocês, vocês sabem disso. Então você que gostou do vídeo, curta, comenta, compartilha, que vai ajudar demais o canal a crescer. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo, é mais um de muitos que vão ter pela frente, e é isso. Obrigado a todo mundo que participou do vídeo, eu vou deixar tudo aqui no link, tudo que tiver do pessoal aqui na descrição. Dá um decidinho aí, dá uma lida na descrição e confere os outros vídeos também, vão estar aparecendo aqui. E é isso, pessoal, tamo junto. Tony 2T, HRQ, Deus abençoe o rolê. Uou!